Oi, meu povo, sejam todos bem-vindos a mais um videozinho aqui pro nosso canal, né? Se não for inscrito, se inscreva, deixa aquele joinha pra fortalecer aqui o nosso cantinho, tá certo? E hoje, né, minha gente, amanhecendo mais um dia. Minha gente, que calor, viu? Quarta-feira. Olha, minha gente, a gente não aguenta não, meu povo. É um calor insuportável. Tem que estar do lado de fora. Tanto mato, minha gente, tanto pé de árvore, e não tá correndo vento nenhum, minha gente. E aqui ainda aos pés desse matutão aqui, ó. Desse, olha. Aos pés dele, minha gente. É que não passa o calor mesmo, não, viu? É uma pena, eu vou plantando aqui o almoço, já prevendo feijão, né? Agora eu vou fazer um arrozinho pra nós almoçar daqui a pouco, né? Preparar aqui um almocinho bem rápido, bem simples. Vem com a Lu pra mais um vídeo, pra mais um vlogzinho aqui. Direto da roça pra você. Tá bom? Pronto, minha gente. Agora a gente vai fazer aqui um arrozinho aqui, né? Eu acho que já não há, né, gente? Dá uma refogada. Vou botar pozinho colorado pra dar uma cozinha nele. Acabou a cenoura. Hoje eu vou fazer só o carioquinha mesmo, só com alho mesmo. Beleza. E colorar o... Jogada bem boa nele. Agora vamos colocar a água. Pegar mais um pouco. Vou colocar um salzinho, né? Agora eu vou deixar aqui. Tá um sabor tão bom, minha gente. De alho torradinho. Agora eu vou deixar aqui, ó. Quando começar a ferver, botar a tampa, né? Pra ele ficar bem soltinho. E o fogo tá, ó. Olha que maravilha, minha gente. Todo vapor. O fogo está todo vapor, viu? Eu já ia pegando ele numa brasa aqui agora. Pronto, aí vou deixar aqui. Daqui a pouco ele tiver... Mas bom, eu mostro pra vocês o nosso procedimento do nosso almoço de hoje, né? E as farturas continuam por aqui, minha gente, ó. Limão. Banana. Cará, né? Mamão, coco. Limão galego, batata. Aqui, ó. Nosso feijão já tá fervidinho aqui também. Olha que maravilha. Olha. Que delícia. Ó. Né? Agora eu vou passar uma água na concha pra não ficar o mosquito, né? E ali, ó, mais banana. Tá amadurecendo já, minha gente, ó. Já dá pra comer, ó. Molinha, tá vendo? Ó. Mole, mole. Pronto, minha gente. Agora vamos ajeitar aqui esse filé de tilápia.
Aqui é filé de tilápia que o Stefano me deu ainda, minha gente. Olha, tava aqui, tá vendo? Olha que maravilha. Olha. Eu vou fazer ele, já tá, o fogo já tá, o óleo já tá aqui, ó. No ponto já vai botar, né? Aí eu vou fazer ele, minha gente, na farinha de pão. Pra ficar bem crocante, né? Passar ele na farinha de pão aqui, ó. Vou dividir aqui. Vou passar ele assim. Espremer assim, ficar bem. Pegar bem pegado, né? Aí aqui, ó. Sai pra ali agora. O óleo quente, ó. Assim. Tentar aqueles ali, depois coloca esses outros. Quando passa ovo, né? Mas gosto de passar ovo em peixe, né? Mas é assim mesmo. Só na farinha. Então, só na farinha. Deixar aquele ali fritar. E a gente coloca o restante. Deixar aquilo ali fritar, depois a gente coloca o restante. Deixa ele ficar bem douradinho pra poder a gente virar ele. Deixa dourar mais os pedaços. Ó, tá bem bacana. E fica bem crocante, ó. Farinha de pão, nada mais é do que uma farinha de pão, né? Pra vocês que nunca ouviram falar. Olha, meu Deus, não tá bonito. Ó, fica bem crocante, ó. Casquinha, nem preocupa. A minha panca é muito boa pra pintar peixe. Peixe, pintar bicha milanesa, né? Pensei que pintar mais, que ele tava bem grosso. A poça tava bem grossa, aí não demorar, né? Tem que pintar mais um pouco. Pronto, minha gente, o peixe já tá aqui fritinho, olha. Que maravilha, ó. Crocantezinho, fritinho, delicioso. E ali, ó, já botamos o coco, já temperou aqui, ó, pra fazer esse daqui no coco. Ó, acho que é o piramutá esse aqui. Piramutaba, o nome desse peixe. Fazer ele no coco ali agora. Deixar ferver aqui, né, cozinhar. Cozinhar os temperos pra gente já botar ele aqui, ó. Aí. Nosso arroz já tá aqui prontinho, né, gente, ó. Olha como ficou bem soltinho, ó. Bem soltinho. Não ficou mais soltinho porque a gente gosta dele bem cozinhado, ó. Tá bem cozinhadinho. Né, Liro? É. Ele tá ali, bem cozinhadinho. Ele tá ali lavando o restinho dos pratos, das louças. Oi, pessoal, como é que estão? Tudo bem? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Samara hoje não tá. Foi pra casa da avó dela, né? Que a mãe dela chegou de São Paulo. É. Aí ela foi lá dar um abraço na mãe dela. E ela saiu desde cedo. Aí ficou tudo com a gente hoje, Felipe. Oi. Tá aqui, minha gente. Ó. Tá queimando, não? Tá não. Aí estamos aqui preparando nosso almocinho de cada dia, né? Graças a Deus. Pronto, meu povo. O almoço já tá aqui prontinho. Já tirei o peixe do fogo. Aí aqui tá o arroz, né, que eu já mostrei a vocês. Nosso arroz carioquinha. Aqui tá o peixe de coco, minha gente. Olha que maravilha. Piramutaba de coco. E aqui tá o feijãozinho que eu mostrei a vocês naquela hora, né? Feijãozinho de ontem, que eu fiz ontem. Tá aqui, ó. O gordinho raptor dele.
E aqui o nosso peixe frito, né? Agora vamos esperar a Kekel chegar pra nós almoçar. Kekel já tá na área, né, Kekel? Kekel tá na área, mas tantão. Tô por aqui de novo. É. Aqui, ó. Outra vez de novo, fazendo peixe. Pegando um rango. E hoje, Kekel? Peixe de coco. Que a gente não pegar o rango, saco seco, não fica em pé. É. Ai, Kekel disse que tu vai pegar o peixinho de coco hoje, Kekel. Nossa, nada. O molho peixe tá cheirando, viu, molho? Tá cheiroso. É de coco, né? Aí, eu fiz o coco bem forte, Tom. Bota um molho aí com o molho. Aí. Melhor do que carne. Tá melhor. O cupim ontem tava bom. O cupim tava bom. Mas o peixe hoje, rapaz, vai tirar o carro que é estresse. Açúcar. O meu já tá aqui, botadinho. Quero peixe de coco, não. O gordinho tá aqui também, né, gordinho? Ah, top, ele tá aqui pegado. Tá aqui, o peixe tá escondido. Fica medo, pessoal, que é quente demais, hein, cara? Quente demais. Peixinho de coco é bom demais. Com feijãozinho, é melhor do que carne. É. Já ficou melhor, cadê? A pimenta. Como? É isso aí, pessoal. O negócio aqui tá bom. Da farinha, pra quem não gosta, é outra coisa. Eu tenho certeza. Aquele que gosta de peixinho de coco, aplica o like aí pra um. Pá, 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 pá. Eu gosto de peixinho de coco. O cara cai bem, pessoal. Esse que gosta de peixinho de coco assim, bota furando, pessoal. Bota furando mesmo. Eu quero ver à noite. Quanto inscrito. Bateu o like pra Lu no peixinho de coco. Isso aí, pessoal. Você já tudo nota 10. Kekel, e tá se nubrando, hein? Ô, meu Deus, vai que desce uma chuvada, vai, né, Kekel? Chover. Deus quiser, vai chover. Olha, minha gente. O sol deu uma tréguazinha, né? E tá correndo um ventinho agora, não tá? Eu falei e tá falado. Ano novo, tudo novo, de novo. É. Peixe novo, de novo. Peixe de coco novo, de novo, na hora. Ah, minha gente, quando faz peixe de coco fica assim, ó. Contente que só. Ah, oh, bom demais. Só pinto no lixo. Se é com peixe de coco, já se sabe. Ô, Lu, tá bom, viu? Tá bom? Tá bom. Tá gostoso, viu? Foi tu que fez, hein? Foi. Peixe de coco. Ô, boi de peixe. Eita. Tá gostoso, seu barriga? Tá gostoso, né? Seu barriga. Tá primeiro, mas não posso sair, não. Tô sem caminho. Você sabe quem é que se chama seu barriga? Sabe mesmo? Quem que é? Seu Madruga, né? Seu Madruga. Ele tá passando seu barriga do seu Madruga mesmo. Seu Madruga. Seu Madruga. Seu Madruga. É amigo de seu barriga. Seu barriga. Seu barriga é quem cobra o aluguel, seu Madruga. Madruga. E aqui é chave. É chave. É capulim. Esse aqui capulim é o capulim colorido. Aqui é o Madruga e aqui é o barriga. Fazendo o quê? Pegando uma mocinha, um peixinho de coco, minha gente. É bom demais. Vou dar um pausa aqui. Vou banhar porque eu tô morrendo. Você gosta do seu barriga? Você gosta do Madruga? Você gosta do chave? Apica o like aí e deixa estourar. Deixa estourar mesmo. E Lírio, vai comer agora, Lírio? Ai, minha gente, lá vem Lírio pra outra mesa, minha gente. Chega muito perto do fogo, um calor triste. Ai, Lírio, comer seu peixinho, Lírio. Tá lá fora. Vai comer seu peixinho, Lírio. Vou tomar agora, Lírio. Bora, pessoal, comer um peixinho de coco comigo. Ai, a delícia, ó. Pronto, meu povo, agora vamos lá, né? Agora todo mundo almoçou, já foram embora, tá vendo? Fui tomar banho. Eu tô por aqui, né? Vou ficar esperando você almoçar pra não deixar você falar, né? Molhar comigo, pessoal, porque olha, eu tenho diabetes, eu tenho horáriozinho de comer por causa do remédio. Tá remédio mesmo? Mas eu tô por aqui, viu? Já vou comer, né? É o certo.
pra bichinho comer sozinho. Ai, meu povo, olha. Deixa eu ver meu curativo, né? Pra deixar, ó. Sempre cobertinho, né? E agora vamos almoçar, né? Aí botei aqui, ó. Um vinhozinho. Né, Godinho? É. Um vinhozinho pra comer com peixe é bom, né, minha gente? Olha. Só de beber, não, minha gente. Não gosto de correr alcoólico com álcool, não. Mas um vinhozinho. Isso aqui faz muito, porque eu sei que o Wesley botou muito. Mas ele é gostoso. E ele tá quase sem álcool, porque ele ficou muito tempo já aberto, né? Gostoso. O menino abriu, deixa ele lá na geladeira e já ele vai saindo, evaporando. É. Mas tá uma delícia, gente. Aí vamos almoçar aqui comigo, né? Ai, que vento bom, meu povo. Agora tá passando, viu, gente? Agora tá, olha, tá ventando bem. Graças a Deus, agora à tarde, viu? Um ventinho gostoso, um ventinho de chuva. Não sei se vai chover, minha gente. Mas tá um ventinho bem geladinho, bem gostoso. E eu passei aqui só pra finalizar nosso videozinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Papai do céu abençoe, ilumine muito a vida de vocês. E é com essa plantinha linda aqui, ó, que eu vou me despedir de mais um vídeo maravilhoso, que eu tive um prazer enorme de gravar pra vocês, com muito carinho, com muito amor, com muito prazer pra vocês, tá certo? Ó que vento, gente, ó. Ó que maravilha. Vem daqui e dali de fora. Ó, que maravilha. Gente do céu. Olha, fazia tempo que eu tinha ventado desse jeito, viu? Ó. As folhas de banana do outro lado, ó. Que maravilha, gente. Tá vendo que é um ventinho de chuva, um ventinho fresquinho, bem bom. Nossa, que maravilha. Então é isso, meu povo. Finalizar aqui nosso videozinho, né? É... desejar uma ótima tarde, uma excelente noite pra vocês. Um excelente dia. Eu não sei que hora vocês estão vendo esse vídeo, né? Que papai do céu abençoe vocês. Sejam todos muito bem-vindos sempre aqui no nosso canal, né? Na nossa família. E traga mais um pra somar com a gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo enorme e um abraço da Lu de Pernambuco. Tchau, gente.